com as saudades e retas do pavimento, vamos ver que é o Instituto também aqui, aquele fórum de Bagadas, de Concepção e de Debate Social. É tão importante como as outras disciplinas, não? Que se estudia e se trabalha. Que é porque possivelmente está mais nos campos de fronteira. Germán José, muchas gracias por venir, por ilustrarnos. Y bien, pues tiene ya la palabra Javier Rius, que presentará nuestro ponente. Muchas gracias, Andreu. No sé si el título de la charrada us ha sonat bé o no. No és una paraula que estigui al diccionari. El decolonitzar. És el títol de l'agenda latinoamericana mundial d'aquest 2024. Tots sabem el que és colonitzar i la idea del títol aquest de decolonitzar vol dir que sobretot les nostres ments, la nostra mentalitat ha de treure fora la colonització que porta dins. Molt breu introducció que, òbviament, el fra José ho ha explicat. Permeteu-me, doncs, que el presenti. Ell és dominic i ha estat missioner a la regió Illa de Mananau durant 17 anys. Aquesta regió és la illa fluvial més gran que hi ha al món. I perquè tingueu una idea, té 25.000 quilòmetres quadrats. Catalunya té 32.000. Us podeu imaginar que més o menys envoltada per aigua fluvial, per aigua dels rius, allí és on va estar. També ha estat a Nicaragua, ha sigut professor d'ensenyament social de l'Església, prior provincial dels frares dominics del Brasil, coordinador de la Comissió Dominica de Justícia i Pau del Brasil. Tot això són coses que ha estat i actualment és el coordinador de l'agenda llatinoamericana de l'edició brasilera. L'agenda aquesta es tradueix en diversos idiomes. Aquí el català tradueix el joc de Planes de Girona, però a cada país introdueixen el vocabulari de cada lloc. Acompanya ocupacions urbanes de famílies sense sostre a l'àrea metropolitana de Goiânia. Goiânia? No, Goiânia. Que és on resideix actualment. Un membre de la Comissió de la Conferència Nacional de Bisbes del Brasil de la Pastoral d'Habitatge i de les Papeles. Entre altres moltes coses que m'he assenyalat, però que no entenc, que el seu currículum és molt extens. Va ser col·laborador del bisbe Pere Casaldàliga. I en aquest sentit, doncs, agraïm molt a la Fundació Pere Casaldàliga, a Raül, a la meva esquerra, i a la Silvia, que està aquí en primera línia, doncs, el representen en aquesta fundació, i els agraïm la possibilitat que ens donen cada any que tinguem una xerrada d'aquest tipus. I també agraïm molt a l'antic Andreu Muñoz de l'Institut Superior de Ciències Religioses de Sant Fructuós perquè ens ha acollit, ens ha donat l'oportunitat de tindre aquest marc. Ja quan ha entrat a dir que era un lloc molt bonic, no? Que així és. José Fernández, no me has entendido mucho, porque para mí perdió el catalán, ¿sí? No, un poco. Pero ha sido la presentación de tu currículum. Sí. Entonces te damos la palabra. Gracias. A cada uno de ustedes, buenas noches. Yo, buenas noches. Yo debía volver para mi casa, si no hay respuesta. Ya. Muchas gracias por estar aquí. Gracias, Javier, por su
pela invitação de vocês, do Comitê Oscar Romero, da organização por aqui, e por a apresentação desarraiada de tua parte. E graças também por ti, Zilda e Raul, por ter me aportado até aqui. E eu tenho que, além de agradecer-lhes, incluso por o interesse do tema, eu tenho que pedir perdão por dois, entre tantos outros limites que eu tenho. O primeiro limite é porque eu estou começando aqui um novo idioma, portunhol. Então, para isso, Raul está por aqui para me ajudar naquilo que certamente vai ser necessário. Então, se quedar alguma ideia não clara, por favor, se manifestem e Raul me socorra. SOS, que é o nome, né? É o socorro. E segundo limite, é que eu não gosto, não costumo falar sentado. Eu mim me preferia mais de pé, por aí, junto com vocês. Mas eu estou com limite físico, de falta de equilíbrio. Não é tanto equilíbrio mental, esse também um pouco. Mas é uma herança, se diz herança? Herência de um medicamento, de, como chamam isso, efeito colateral de um medicamento de marca-passo colocado há 8 meses. Então, se iniciou com, como se diz, a bastão, com um bastão. Perdão por isso. E é possível que isso me prejudica em la comunicação. Então, vamos saber. Dizem, Javier me ha dicho que eu não puedo passar de 3 horas. Isso aqui, então, eu vou obedecer? Não, para mim fala, depois você tem mais 3 horas para perguntas e interação. Então, bem, bromas à parte, vamos ao tema. Eu estou chamando esta conversação, conferência, charla, não sei o que vocês chamam, de decolonizar o mundo e a vida em vista, e isso é muito importante, de um outro mundo possível. Eu creio que pedagogicamente não podemos nos quedar apenas decolonizar o mundo e a vida. Em vista de quê? De que outro mundo é possível. Existe. E eu tenho pensado em 6 pontos. 5 por minha parte e 1 por parte de vocês. E não serão largos os pontos. Uma pequena introdução e depois 5 pontos. Antes de tudo, na introdução, eu quero falar sobre... meu lugar de fala. Desde onde paro, não? Isso aqui é o desde onde eu estou falando. Eu, apesar de ter o currículo apresentado, meu lugar de fala é o lugar dos movimentos sociais populares. Desde aí que eu consigo atualmente pensar, reflexionar, sentir e também agir. E este recorte sociológico de lugar que me fala, me faz entender, é também por causa de minha fé. Então, falar de isto partindo deste lugar, para mim, é uma questão de fé. Pois na primeira noite, quando eu cheguei, viernes passado, uma cena com um grupo de pessoas da Fundação, eu conheci uma senhora chamada Encarna. Eu me ia brincando, feito broma com ela, dizendo que nosso processo de decolonização
desde la fe para aqueles que têm matriz de la fe cristiana, porque o processo de decolonização vai muito mais além de la questão de la fe cristiana. Para mim, é uma questão de profissão de fé, desde o lugar onde eu hago, que é o lugar de los vítimas, de las pessoas, instituições, comunidades, famílias de vítimas. Se diz vítimas? Como assim? Vítimas. Pessoas vítimas, e se há uma vítima, há aqueles vitimadores. Se há pessoas oprimidas, porque há pessoas opressoras. Esta dicotomia nós outros teremos que ter sempre desde esse ponto de vista. Eu faço questão de dizer, desde o lugar que fala, porque nós outros, uma coisa é falar de decolonização e na base teórica, com os referenciais teóricos. Outra coisa é, usando os referenciais teóricos, que é nossa obrigação, mas desde a experiência, da vivência da gente, do povo pobre. Uma pergunta indiscreta. Está sendo compreendido? Sim, sim. Pode seguir sem a interferência de mi sócio? Pode seguir? Com este portunhol? Lá segundo. Segundo ponto de la introdução ainda, não há de parte dos cinco pontos do contenido, é que não temos que levar em consideração, eu estou levando em consideração, que não necessitamos de conversar sobre o fenômeno histórico de la colonização. Partindo do princípio que isto é não página virada, porque há atualmente, o hoje de la colonização é o novo modelo imperialista. Pero as novas, os novos processos de colonização continuam, sigue hoje, desde a América, desde a Europa, desde a América do Norte, desde outros sítios, não? Então, la colonização e la colonialidade é uma classe. E outra classe é la decolonização e la decolonialidade. Isto são conceitos, realidades, desde del año, talvez, del início deste milênio. As ciências sociais, as ciências humanas, as ciências políticas, também a filosofia, impeçam lidar, trabalhar com estes novos conceitos. Há grandes teóricos, mas há também grandes experiências populares de protagonismos de la decolonização. Bem, ponto 1 de nossa conversação. Como a proposta do tema é a decolonização do mundo e da vida em vista de outro mundo possível, falamos rapidamente sobre este mundo outro possível. Neste mundo globalizado que vivemos, a gente é muito individualista. Nós outros somos muito individualistas. A mentalidade, a perspectiva do mundo globalizado nos faz pessoas muito personalistas, a ponto de que temos o fenômeno revés do personalismo
é a proposta socializante, comunitária, conjunta, coletiva. Esse é o primeiro marco de que outro mundo é possível. É possível sermos pessoas, entidades, propostas, matrizes coletivas e não individuais. Uma primeira característica deste chamado outro mundo possível. É um termo também intestado no final dos anos 90, início dos anos 2000, com as edições dos fóruns sociais mundiais. É conhecido para você, por vocês, os fóruns sociais mundiais. O primeiro foi em 2001, em Brasil, em Porto Alegre. Tu estavas em Brasil já, 2001? Sim. E Pedro Casaldáliga, naturalmente, já foi fazer várias referências ao senhor Pedro Casaldáliga, que é desta região, não? Cerca. Para nós outros, é cerquita. Cerquita. Como chama na terra? Balsareia. Para nós outros, é ali, cerquita, bem perto, não? Monsenhor Pedro Casaldáliga era uma das grandes referências do Fórum Social Mundial em sua primeira edição. Havia, como que imagina vocês, 120 países presentes, mais ou menos 80, 90 mil pessoas, com diferentes dinâmicas, com diferentes possibilidades de participação, com diferentes matrizes sociopolíticas se manifestando. E a ideia de que outro mundo é possível foi mais ou menos tematizado, entre comillas, globalizado no sentido positivo da coisa, desde aí, como que a sociedade do bem viver ou a sociedade do bem conviver. Esse outro mundo possível, e na linha econômica, e na linha social, política, e na linha incluso moral, ética, e também com as diferentes matrizes religiosas. E se quiere, uma das manifestações das religiões são as igrejas. Outra igreja também é possível. Eu abro como cura, eu abro como fraile dominico, eu abro porque eu acredito, eu abro porque eu me sinto como um dos seguidores que comunga com o nosso Papa Francisco. Aliás, Pedro Casaldáliga, eu adito para o periodista de fora, fora. Pedro Casaldáliga ha sido como que um precursor, Las Casas, Bartolomeu de Las Casas, ha sido como a grande matriz teórica de la decolonização. Para nós outros de Américas, de América Latina, concretamente de América Central e especificamente de Brasil, Pedro Casaldáliga é novo Bartolomeu de Las Casas desde América Latina e Caribe. Então, Pedro Casaldáliga é um dos principais proponentes teóricos do fenômeno, do processo da decolonização. E Pedro Casaldáliga está amparado teologicamente falando, em la prática de Jesus de Nazaré, que é, eu digo que Jesus empeçou
e na sociedade cristã é o fenômeno de la decolonização. E uma outra pessoa que Pedro Casaldarga ha baseado muito para suas interrupções e suas interpretações sociais, políticas, religiosas, é o pedagogo Paulo Freire. Eu estou apenas batizando algumas referências teóricas. Quatro referências ainda temos que dizer no primeiro ponto sobre outro mundo possível. Primeiro ponto, dentro desta temática do outro mundo possível, é a questão da pátria grande. Outro mundo é possível, como se diz, superando barreiras, barreiras geográficas, barreiras ideológicas, barreiras econômicas, barreiras de incluso existenciais, superação de barreiras incluso existenciais. Esse é o primeiro ponto que caracteriza o mundo outro possível. Um segundo ponto é a questão da metodologia. A educação popular para nós outros é uma questão de fundo para desenvolver o processo de decolonização. A valorização das culturas locais. Pedro Casaldáliga é um proponente de um tema chamado, por favor, de globalização. Ou seja, o fenômeno global é importante, incluso desde a perspectiva da liberação. Pero o fenômeno local é determinante, a ponto de radicalizar, dizendo, los hechos locales podem existir sem os hechos globais. Pero ao reverso, não é possível. Então, é uma questão de la valorização de las culturas populares. Pedro Casaldáliga ha sido um grande exemplo de radicalização de la inculturação junto a la gente, sobretudo junto a los pueblos originários, indígenas, de cultura afro-ameríndias e junto a las personas sin tierra o personas que trabajan dependiendo de las tierras. El tercer punto que yo quiero destacar y que este otro mundo es posible es tiene que ser un proceso político crítico propositivo, o sea, um outro mundo possível tem que ter em sua composição uma opção clara. É uma política crítica propositiva. Não pode ser apenas crítica. Tampouco não pode ser apenas propositiva. O crítico, o propositivo, faz parte de la construção de outro mundo é possível. E por último, dentro desta consideração de outro mundo possível, é a questão da solidariedade. Aliás, é por isso que eu estou aqui. É porque eu acredito que a solidariedade é um novo nome da caridade. Aquilo que o Evangelho nos ensina de la caridade. La solidariedade
em seus vários níveis, locais, familiares, comunitários, regionais, nacionais, internacionais. Hoje, nós somos muito beneficiados por as questões das redes, por as questões dos recursos digitais. Digitais. Em resumo, eu digo, para que outro mundo é possível, temos que admitir a alteridade como complementariedade. A alteridade não é inimiga, a alteridade não é exclusão. A alteridade, quer dizer, é outro valor, é outra perspectiva, é outra cultura, é outra teologia, é outra igreja, é outro ponto de vista. Isto tudo é possível como complementariedade. Então, outro mundo é possível com a convivência das diferenças. É o primeiro ponto, existo. Eu paro e pergunto. Está, e aí, meu sócio tem que me apoiar ou não, se é necessário, não. É, talvez algumas pequenas palavras tenham sido perdidas, mas eu pergunto. Está claro o comentário que eu fiz sobre outro mundo possível? Necessita de um breve resumo de tua parte? Tranquilo? Está claro? Perdão por exercício de mim português. Bem, o ponto 2, de maneira muito breve, muito rápida, já havia dito que não ia tocar, mas eu creio que eu toco porque eu quero sublinhar um aspecto. Os processos de colonização, dos processos históricos de colonização. Eu creio que temos que falar e temos basicamente dois pontos de partida. Os espanhóis e os portugueses. Dois pontos de partida, não? Os espanhóis, e eu estou em terra de vocês. Eu abro, me invitaram. Aqui estou eu. Entre os séculos, sobretudo 16 e 19, fizeram muito mal por essas terras afora. Muito mal, historicamente falando. Sem fazer juzgamento moral, fizeram muito mal. Fizeram muitas feridas, muitas mortes. Eu não quero estar aqui como moralista, não é por aí, não. É como um hecho, um reconhecimento histórico de um hecho, não? E há, já Portugal, com os outros, também, e para nós outros, a marca é mais grande ainda, no século XVI. As marcas. Espanha. Há uma herida grande na mente. Vamos rapidamente citar os pueblos, são 19 países apenas, 19 só. Em ordem alfabética, para quedar-se mais fácil: Argentina, Bolívia, Chile, Colômbia, Costa Rica, Cuba, Equador, El Salvador, Guatemala, Honduras, México, Nicarágua, Panamá, Paraguai, Peru, Puerto Rico, República Dominicana, Uruguai e Venezuela. Só isso.
sus pueblos originarios. Por aquí es que vamos a entender el proceso de el inevitable, urgente y posible proceso de decolonización. Y es claro que Portugal, Brasil y más algunos otros países, sobretudo de sur de África, ¿no? Bien, en común, España y Portugal, en común, en este proceso de colonización, es el fenómeno del mercado, el mercantilismo, ¿se dice mercantilismo? El fenómeno del mercado, la acumulación, las riquezas, la explotación de minerías, la promoción de agricultura, la exclusividad del mercado. Un fenómeno que yo hablo con dolor de conciencia, porque yo hago parte de él. La alianza es otro fenómeno conjunto. La alianza Estado e Iglesias. Llamamos históricamente de la espada y la cruz. Oh, qué pecado. Vaya a contra. ¿Se dice contramano? Contramano, contramano. ¿Cómo se dice? Reverso. Al encuentro del Evangelio. Totalmente de la propuesta evangélica. El tercer punto en común de la colonización en común que yo digo es de España y de Portugal. Ustedes me permiten que yo llego al aeropuerto día 21, ¿no? Permiten que yo llego al aeropuerto hasta de Barcelona, día 21. Porque yo he venido de fuera para hablar de España. Es peligroso, ¿no? Yo corro riesgo de vida, ¿no? No, con el grupo de ustedes, ¿cómo? Con el grupo de ustedes, ¿no? Claro. Las principales consecuencias como elemento común de la colonización portuguesa y española. La creación de clases elitistas. Sociológicamente hablando, esto tiene que trabajar mucho. El hecho concreto de admisión de clases. Aquellos que tienen, pueden estar. Son aquellos que no tienen, que no poseen, no son. Es la tesis de las casas. Una guerra contra las poblaciones originarias. Casi todos los países, la historia dice, hubo guerra. Y donde hay guerra, hay los vencidos y los vencedores. Es una característica también, ¿no? Y la influencia cultural. Consecuentemente, el proceso de la colonización generó y genera hoy las desigualdades sociales. Veo que mi matriz de comentario parte desde la economía, de la sociología, de la historia, un poco por ahí, ¿no? Otra característica que tenemos que sublinhar, la violencia, la corrupción, la desvalorización y la destrucción de los sujetos individuales y colectivos. La destrucción de ellos, la desvalorización. Y eso refleja
na sociedade. Uma desumanização, uma inferiorização das estruturas econômicas, estruturas de poder, estruturas de modo de ser, de pensar e de agir. E de los pueblos latino-americanos, uma herida muito grande. Há uma canção, é uma pena que eu liguei muito em cima, eu também não sei se havia possibilidade, eu vou deixar para vocês, aliás, há um texto que Marisa ha traduzido, que eu trabalho um pouco essas questões, e que está traduzido em espanhol, depois, quem sabe, virtualmente, podemos fazer circular isso. E lá tem um link, onde tem uma música, uma canção, de Teologia de la Liberação, que inaugura, festeja, comemora os 500 anos de la colonização. 1492 e 1992. Eu vou apenas citar, sem comentar, por causa disso, não? Que senão eu estou já com medo deste coordenador nosso de la mesa, já tenho medo, não? Ora, solo? Ui, por minhas 15. Pelo amor de Deus, já não vamos pelear, não? Já peleamos muito, não? Chamado primeiro, entre comillas, primeiro mundo e terceiro mundo, e apelhamos muito. E nesta ciranda não vamos pegar. Bem, as palavras de que definem as consequências da colonização, as heridas do processo da colonização em América Latina e Caribe. Apenas citando-os, 500 anos de invasora colonização. 2. Índios exterminados. 3. Negros escravizados. 3. Império conquistador. 4. Madre América despojou. 8. Usurpação. 8. Civilização impostora. 8. Culturas não respeitadas. Pero há a parte positiva também. Boa nova manipulada, então não é positiva. Depois, nova consciência há que se criar. Há parte do processo de decolonização, a implantação da nova consciência que há que se criar. Refazendo a história para liberar-se. Toda resistência há que recordar. De la sangre e de los dolores também brotam flores para regalar. Reconstrução, simiente de ressurreição, las casas como matriz teórica, uma manhã em gestação, juntos vamos caminhar. Es isto tudo como o resumen de uma canção que homenageia os 500 anos de dominação. Agora sim, o terceiro ponto, que é o tema da decolonização. Bem, o termo colônia, não precisamos trabalhar sobre ele, pero e a história identifica não só a Espanha e Portugal como os colonizadores, Inglaterra, França, Holanda. Então,
Hay otros socios de la España, hay otros socios de Portugal. ¿Cómo yo defino decolonización? Algunos puntos para clarear. Por primero, es un proceso, parece, es un proceso político, pedagógico, de luchas, de reacciones, de resistencias y de legitimación. ¿Frente a qué? Frente a un proceso generador de dolor y de esperanzas. Proceso político, pedagógico, de luchas. Para nosotros, la palabra lucha es muy importante. Después, es un proceso de desconstrucción. Atención, aprender a desaprender para reaprender. É o juego de palavras, não? Aprender a desaprender para reaprender. É filosofia, é ciência social e humana, é ciência política. Em outras palavras, é conceber uma nova mentalidade. Aquilo que Javier ha dicho em sua palavra de início. É um processo de conversão personal, pero também sociocoletivo. Decolonizar é um processo de resistência e desconstrução de padrões. Como se diz padrões? Estándares. Padrões, estándares. De isso. De conceitos e de perspectivas impostas. Desconstrução e resistência, sobretudo ao capitalismo, que nós outros de Brasil chamamos de capitalismo. Como se traduz capitalismo? Capitalismo é o diabo. É o mesmo. Capitalismo é o diabo, é o mesmo. É um processo de luta contra todas as formas de opressão, de gênero, de raça e de classe. É uma decolonização, é um processo de intervenção em la realidade a partir de los sujetos históricos. E decolonização é um ato político contra todas as formas de explotação e opressão. Mira, o fenômeno do processo de decolonização carrega em si todos estes conceitos que são leituras a partir das realidades explotadas. Decolonizar é também construir e fundamentar projetos alternativos e transdisciplinares. É também construir projetos e fundamentá-los, mas pelo projetos alternativos. Por exemplo, decolonizar é quitar este miópolis que sempre nos ensinaram que é óculo único. Me faço entender? É construir a possibilidade de ter outros, como se chama de outros? Outras gafas. Porque me disseram
que era el único. La visión de lo llamado primer mundo, la visión de la Europa, la visión de España, la visión de Portugal era la única. El proceso de decolonización era de desconstruir esto único, esta única manera de ver, de mirar, es desconstruir la única cabeza, manera de pensar, es desconstruir la única manera de practicar, de hacer. Entonces, es un proyecto de alternativas posibles. Por isso que hablamos que decolonizar é muito em função, em vista de outro mundo é possível. Eu diria que decolonizar é um processo de romper a lógica, não, a monológica, a única lógica. Porque sempre nos impuseram de que há uma única lógica de la modernidade capitalista. Visando, é claro, tudo isto, uma pluralidade de alternativas. Decolonizar é um movimento político de apropriação de la história e de la cultura. Mira, de la história e de la cultura. Então, é possível outra maneira de contar, de descrever, de interpretar a história. É possível a cultura de los pueblos originários e de los pueblos afrodescendentes, afro-ameríndios, afro-americanos, é possível que suas manifestações sejam incluídas, juntas. É um processo da decolonização, é um processo partindo do coração, do sentimento e do olhar, de como a gente sente e de como a gente pensa e de como a gente vê de los pueblos oprimidos. Por isso que eu hablado que a referência teórica pedagógica do processo de decolonização para nós outros de Brasil é Henrique Dussel, grande filósofo de Argentina, e também Paulo Freire, de Brasil. É um dos três pedagogos da liberação, talvez mais falado do mundo, não? Como se dá o processo de decolonização? Através de vivência, a importância de Monsenhor Pedro Casaldáliga. Radicalização, ubicação. Ubicação se diz, né? Desde a gente sensível. Desde aí, a credibilidade para escrever, para pensar, para sentir, para escrever, para orar, para celebrar e para lutar. A importância da ubicação popular, a gente explotada, a gente vítima. Por isso que temos que investir política e pedagogicamente em los processos de pluralização de los olhares, de los sentimentos e de las práticas. Atenção, Pedro Casaldáliga nos ensina muito. De maneira participativa e cheia de
llena, llena de ternura. Se diz ternura? Llena de ternura. As duas características fundamentais de las modalidades del processo de decolonização. De decolonização. Participação quer dizer la gente sencilla é sujeito de su próprio, de su própria história. É aquilo que o Papa Francisco está a ensinar com sua proposta del Sínodo de la Escucha. Escucha é muito mais que eu escuto, tu hablas. Escucha é um processo de interação, de involucração com a realidade de la gente. E desde aí, construir as alternativas de vida del mundo. Desde a política, desde a economia, desde, não? E uma outra característica do processo, da modalidade do processo de cultura, de decolonização, é curar as feridas do povo. O povo ha sido machucado, machucado em la mais funda concepção, desde a sua dignidade, que é muito mais do que uma mão separada. A violação da dignidade humana. É aquilo que Frei, não sei se vocês conhecem a história de Frei Tito de Alencar Lima, meu companheiro, meu irmão, dominico de Brasil, que foi, que quitou sua vida desde a ditadura civil e militar de Brasil em 1974. Quando eu digo, a referência é aquelas pessoas que não se, que não têm mais condições de serem consideradas pessoas humanas. Mira, não cristianas, antes ainda, pessoas cristianas, não? Então, cuidar das feridas nos campos econômico, cultural, político, religioso. Por resumo final, a questão da interculturalidade e da distribuição de renda é a grande clave que mira, que deve levar o processo de colonização. Interculturalidade e distribuição de renda. Por isso, o projeto de decolonização é um fenômeno sociopolítico. Eu estou terminando. Cinco, por favor. Não é possível falar do fenômeno de la decolonização sem falar de um conceito que não sei se é comum por aqui, em Europa, em Espanha, e para vocês que eu considero pessoas militantes, tá certo? Pessoas que têm como que deliberação de suas vidas, militância por a causa das pessoas, de la causa dos oprimidos, de la causa justa, de la paz, é por aí, não? Porque senão não podes dizer que leva em sua bandeira Oscar Romero, não?
claro. Eu digo que um término que temos que falar mais e cada vez mais é um término que talvez no erro também iniciado as suas discussões, suas considerações no início deste milênio. É o término protagonismo. Como se diz isso? Igual. Protagonismo. Pedro Casaldáliga, eu o considero, é o protagonista de um outro mundo possível, é o Bartolomeu de las Casas de la atualidade, é Jesus, o Cristo, de la atualidade, desde lá sociedade explotada, desde a sociedade marginalizada, desde lá dos povos originários de América Latina e Caribe e outros tantos por aí, porque hoje, a colonização deve compreender não questões meramente regionais. Porque a explotação, consequentemente, a resposta como proposta de protagonismo individual e coletivo, é diretamente, eu diria que é como categoria social. Os ricos, não, perdão, eu não gosto de falar da palavra rico. A mim me parece que corresponde melhor los enriquecidos. É diferente. Me entende como categoria sociopolítica a diferença? Queres explicar? Não, não existe, né? Está claro. Está claro? E também eu não gosto de falar dos pobres, perdão, de sobre os pobres. Eu gosto de falar sobre os empobrecidos. O processo de decolonização parte do ponto de vista sociopolítico e econômico que os enriquecidos são os fabricantes de los empobrecidos. O processo de decolonização é uma resposta a este fenômeno de empobrecimento, de empobrecimento. Alguns problemas. Eu diria que o protagonismo, a teoria de Paulo Freire sobre protagonismo, que equivale às teorias do Evangelho, equivale, são um dos principais pontos de referência teórica de Pedro, de Monsenhor Casaldáliga. De os pontos mais fortes. Que é o protagonismo? É um fenômeno de definir quem são as pessoas, os grupos, os coletivos que devem determinar seu futuro, suas possibilidades, suas salidas, e não aquelas pessoas imperialistas ou colonizadores de allá. Aí Pedro Casaldáliga inaugura isto, os anéis de Tucum, que simbolizam, é como que se diz, é o símbolo das pessoas involucradas
com as causas de los oprimidos. E que é isto? É hecho de uma palmeira da Amazônia, de los indígenas. Há uma película, Anel de Tabu, que vale a pena vocês ver. Há a versão em espanhol, né? E há também muitos livros de Pedro Casaldáliga que habla sobre isso, não? Agora sim, terminando, o processo de decolonização nos ajuda a nossa identidade como povo latino-americano e caribenho. Para vocês, vocês, não vocês que estão neste salão, para vocês de Europa, talvez não chegue ter a ideia de quanto isto para nós é importante. Aquelas pessoas que sofreram, que morreram, seus povos sabem dar valor a isto. O reconhecimento da identidade latino-americana. Por isso que Pedro Casaldáliga, e aqui finalmente, lança um projeto político popular três vezes, quatro. Projeto político popular junto com os pobres, que é a renda latino-americana. Desde o final dos anos 80, Monsenhor Casaldáliga, que não havia vindo em Espanha por vez nenhuma, não? Sempre, quando tinha condições, foi à América Central, uma vez além, incluso tomar, como se diz, puxão de ouvido? Uma bronca, uma estirada de ideias. Uma bronca grande do Papa Juan Pablo II. Eu estava presente, eu estava lá. Porque eu fui invitado e enviado por Pedro Casaldáliga e eu me quedei junto aos dominicos de Managua, em bairro de Monsenhor Descândalo, onde eu convivi com José Maria Virilo e na mesma, na mesma comunidade e na mesma habitação, porque a comunidade tinha poucas habitações em tempo de guerra, em 1986, 87. Foi aí que nasceu minha amizade por José Maria Virilo e por o projeto de Agenda Latino-Americana, foi em Nicarágua. Este projeto foi idealizado por Pedro Casaldáliga como sendo uma proposta, uma cartilha, um pequeno texto, um folheto que pudesse ajudar as pessoas sencillas, os agentes sociais, os movimentos populares, incluso a Igreja, a mudar, cambiar a mentalidade. Porque nós outros de Brasil, Zilda sabe disto, a quem eu agradeço ter uma brasileira neste plenário, e um quase brasileiro também, porque quedou-se por aí, mas brasileiros são as pessoas que vivem allá, são as pessoas que vestem, como se diz, a camisa, a camiseta, que abraça a causa. E por aquilo que nós outros temos nos encontrado há 4 horas para cá, não mais, pela a conversação, desde o ponto de vista de nossas conversações, já definiu quem são vocês, que fazem, por onde andam, por onde pensam e que investem. Então, Pedro Casaldáliga propõe um projeto político-pedagógico de liberação para cambiar a mentalidade e as fronteiras. Eu dizia,
Brasil é um povo aislado conceitualmente. Brasil é um povo e é império português e norte-americano há em questão de falar isto. Brasil é Brasil. Nos demais, somos demais. E Pedro da Saudade nos ha dito, através deste processo de interpretação de la realidade e de luta, que Brasil hace parte de los pueblos latino-americanos tanto quanto. Nós outros dizíamos, antes da consciência herança de América Latino-Americana, nós outros dizíamos Brasil e la América Latina e Caribe. Hoje, na rede, os movimentos sociais dizem Brasil e os demais países de América Latina. Fizemos parte de um único povo. Vários povos, pero em la questão de la defesa de la vida, em la questão de la propuesta de la liberação, somos um único povo. Povo explotado, povo marginalizado. E isto nos ajuda muito a nos liberar, não só do processo da colonização da Europa, mas, sobretudo, hoje, do processo do imperialismo anti-norte-americano. Eu vou terminando por aí, eu vou pedindo desculpa por meu importunio, pero eu queria dizer que Pedro da Saudade ha tido as seguintes dimensões em sua missão. E agora termino mesmo. Dimensão humanitária, humanitária. Dimensão eclesial. Dimensão política. Dimensão indigenista. Dimensão ambiental. Nós outros não podemos olvidar do processo de mal que a colonização ha hecho por as questões ambientais. O protagonismo do processo de la decolonização também se hace desde de las questões ambientais. E também na dimensão étnico-racial e medicinal. Pedro Casaldáquia compreendia todas estas dimensões como a única dimensão da vida. Com isto, eu não sou cura apenas de la sacristia. Entende? Eu sou cura. Eu sou dominico de la sacristia e de la praça, de la fé e de la vida, de la Bíblia e de la política. É por aí que nossa bandeira de liberação se justifica e se fundamenta no processo de decolonização. Perdão por mis 17 minutos passados. Perdão, perdão. Eu me sinto de rodillas. Não, não, não. A ele, a ele. Necessitas uma síntese estúpida, não? Me portunhol está aprovado? Por aqui estou. Mira, agora eu espero reações. Não é necessariamente perguntas. Pode ter perguntas, claro.
pero no precisa ser necessariamente perguntas. Pode ser complementos, pode ser reações, pode ser discordâncias e pode ser perguntas. Estamos reflexionando.
presionando muchísimo desde las distintas entidades sociales que estamos aquí, ¿no? Pero hay un problema, y es que nosotros estamos de acuerdo, evidentemente, con lo que dice, pero luego tenemos toda la política, digamos, esta política que nos está invadiendo de precisamente ir contra esta decolonización. La política de una extrema derecha que está, digamos, expandiéndose por el mundo y que esto está, digamos, yo pienso que está, diría que está haciendo mucho mal a muchas personas que a lo mejor lo podrían ver desde este punto de vista, pero las redes sociales, los medios de comunicación están hablando totalmente al revés de lo que está diciendo usted. Y esto me preocupa mucho, porque yo no estoy de acuerdo, por ejemplo, con los historiadores que hablan de la historia cíclica, pero en realidad hay puntos que se están repitiendo, y se están repitiendo desde la que, si comparamos el mapa del mundo, de Europa en este caso, de la Primera Guerra Mundial, ahora, pues no es tan distinto. Bien, quizás yo voy a comentar y después si esto genera otras participaciones de ustedes, ¿no? Disculpe que yo no soy citar los nombres de las personas que hablaron, pero yo fui anotando alguna cosa y yo veo si reacciona bien. A mí me llamó la atención y a mí me gustó cuando alguien ha dicho del fenómeno migratorio y de la necesaria actitud de interculturalidad. Es decir, ustedes de aquí, si es que yo entendí bien, serán proponentes, protagonistas de la posibilidad de la interculturalidad como acogida a aquellos y aquellas que llegan por aquí. ¿Es esto o no? Que yo entendí. ¿Sí? Yo creo que es un desafío muy grande para ustedes, ¿no? Para ustedes, para la política, la educación, sobre todo las cuestiones, los gobiernos locales, cómo valorar las personas que llegan, apenas como mano de obra, más una vez, entre comillas, explotándolas, ou também como mezcla de culturas y valores. Nuestras culturas, nuestros valores, de ustedes, europeos, están abiertos para esto. El fenómeno de la educación contempla esto. ¿Sí? El fenómeno de los modelos de producción, de comercialización, de consumo, contempla isso? Talvez a atitude de aproximação, de proximidade entre a realidade migratória, que é um fenômeno internacional hoje, todos os dias vemos, não? E aqui na Europa, em especial, não? Este movimento, esta busca de... E todo mundo em busca de qualidade de vida, não? De melhorar a situação de vida. Alguém disse que temos que mudar, cambiar as marcas, as logos, marcas,
E há perigo de aquilo que representa historicamente, tem a razão, e até hoje, em muitas partes, a cruz ser identificada com a espada, com a explotação, com a desigualdade social, geração de desigualdade social. Em outras palavras, a cruz ser identificada como um processo de inferiorização de la gente. Apoiar a isso, não? Nesse sentido de cambiar as marcas, alguém disse que tem que processo de limpiar, alguém disse isso? Quando disse sobre o peixe, me repita, como é? Ah, sim. Eu estava entendendo outro sentido de educação popular. Mas outro sentido, sim. Concordo plenamente que eu creio que a teoria de la liberação, as comunidades eclesiais de base, a inculturação de la fé, a interculturalidade religiosa, o macroecumenismo. Isto tudo está desde Brasil, desde América Latina, está progredindo, despacito, pero está progredindo. Progressando. Eu creio que os movimentos sociais populares, eu sou militante do MST, Movimento de los Trabalhadores e Trabalhadoras Sem Terra, e também do MTD. Que é o MTD? É MST, a versão urbana. Movimento de los Trabalhadores e Trabalhadoras por Direitos. Direitos à vivienda, à saúde, à educação, ao transporte de qualidade. Eu pertenço como assessoria e, sobretudo, militância. Porque aquilo que me dá credibilidade para a assessoria é a militância local. Se eu não tenho a militância local, eu não tenho a credibilidade para fazer a assessoria mais ampla. E é desde esses espaços, los sin tierra, los sin vivienda, los sin educación de calidad. Esto todo son signos de transformación. Nosotros dizemos, el proceso de decolonización, agora tú me ayudas, não puedes dar vara para as pessoas pescarem. Dar a caña para as pessoas pescarem. Oído, vocês? Sim. Tampouco não podes ensinar as pessoas a pescar. Tampouco podes ensinar as pessoas a pescar. Por quê? Porque os rios estão sujos, llenos de basuras. Então, o processo em sua dimensão política tem que potencializar a educação cidadã para que as pessoas se empoderem a ponto de escolher seus novos representantes locais, de províncias, em nível federal. Por isso que nós estamos vendo hoje
um processo um pouquinho mais de esperança, de aquilo que fomos nos 4 anos passados, que foram diabólicos, demoníacos, os 4 anos agora. Ah, com aquele que eu não digo nem o nome, é que eu tinha um voto de palavrar palavrão, como se diz palavrão? Palavrão, não pode falar, então se tudo a gente deu uma, isso é o palavrão. Não, e nem Bolsonaro, ele tem uma palavra. Sim, é uma prova, é Lula 3, subversão 3 vezes, porque o mundo é diferente, a sociedade é diferente, as demandas são outras. E as complicações políticas são outras. Perdão por comentar a conjuntura brasileira. Buenas tardes, gracias por toda su disertação e orientação. Eu, al escuchar desde a história, veo que, gracias a Dios, estamos hoy en otro proceso, en un proceso de integración de pueblos, un proceso de nobleza de pueblos, un proceso de intervalorarnos y crecer los pueblos en uno, en una misma dignidad como personas. ¿Desde dónde? Como lo ha dicho usted muy bien, desde la fe, desde el Evangelio, desde la cultura, desde el nacer a una nueva vida, que es una vida resucitada, una vida nueva. Yo agradezco mucho porque es un impulso a que nosotros desde aquí también estemos abiertos a acoger, como nosotros, yo he sido acogida en Paraguay 26 años, y desde esta experiencia de vida podemos ir entregando entre todos vida nueva. Gracias. Olá. Eu creio muito no processo. Processo é as coisas que tem um, dois, vários passos, não? No processo de la conscientização sobre solidariedade internacional. Como eu valoro muito isso. Eu creio que a questão, temos que nos unir, temos que nos solidarizar desde aquilo que nos une. E aquilo que nos une é a luta, é o processo de luta, cada povo com suas maneiras, o processo de luta de liberação. Por isso que eu digo, há dois únicos povos, é o povo explotado e é o povo que explota. Por isso que antigamente se dizia R, Norte e Sul, América do Sul e Norte. Alguns, desde meu ponto de vista, de maneira equivocada, queria simplesmente cambiar. Por exemplo, Sul é Norte e Sul, agora Sul, Norte. Eu creio que a questão é da política sul-sul, que é os povos explotados, e que também em Europa, também nos Estados Unidos, também na Ásia, também existem os dois povos. Então, sem limite geográfico e ideológico, juntarmos. Por isso que eu falava muito das entidades de apoio que os temas têm por aqui e que beneficiam essas causas de aliá. Buenas tardes. Primeiro que nada, dar as graças, ¿no? Porque eu, quando ouía toda a conferência, pensava, porque me recuerda a minha de decolonizar es amar la libertad del otro y amar la dignidad del otro y querer que el otro esté bien, esté empoderado, saque su mejor.
discusión, ¿no? Y es que todo es que me ha gustado mucho. Y luego, o sea, ves la televisión, ves internet, ves las noticias, ves todo esto y te coge un bajón. Pero en el fondo pienso que el primer paso para empezar es interno. Y para mí sería este, el de decolonizar, el de querer que el otro se crezca, querer que el otro tiene para adelante. Y yo creo que si se empieza por aquí, hacer esta cosa personal, luego esto se expande y se puede llegar a niveles superiores. Y, o sea, yo creo que yo pido solo para que tú leas para nosotros. Yo soy fraile, yo soy cura. Yo no voy a terminar con algo del Evangelio, mas algo del Papa Francisco. Y Raúl va a leer para nosotros una contribución a Dios mismo. Ah, em catalão. Eu vou ler, acompanhar por aqui, está em português. Mas antes disso, eu quero, porque vamos a terminar com isso, eu quero só sublinhar uma outra coisa que vocês têm talvez mais possibilidade de ajudar-nos desde allá, desde aqui para nós outros desde allá. É o processo de desde a visão econômica. Mira, enquanto o capital internacional capitalista, enquanto este nível internacional movimenta, impulsiona o agronegócio, como se traduz? Agronegócio para nós outros é o cultivo de soja, de cana, e que genera incluso muito trabalho escravo ou equivalente a escravo, a escravidão. Encontra a esta proposta neoliberal capitalista, nós todos estamos impulsionando a chamada agricultura desde a visão de la agroecologia, que é unir um pouco o trato, o cuidado com o planeta Terra, com a casa comum, com todas aquelas ideias de Laudato Si, de Papa Francisco, com o antigo modo de produção, de juntar produção e cuidado com a natureza. Isto em contraposição às propostas do agronegócio. E isto na região tuya, Zilda, tuya vive muito isto, o aumento do agronegócio e a incipiente modalidade do plantio da agroecologia. E por aqui eu termino dizendo meus votos de gratidão por vocês terem, sobretudo, ter tido a paciência de escutar, não catalão, não espanhol, mas português. Terminamos com o Papa Francisco e tu hablas, incluso, da maneira do argentino. Não ia a pau, sim. Sí.
sistemes polítics de representació no hi ha integració real dels pobles exclosos. No són admissibles els cossos representatius on només el poder hegemònic ocupa espais. És imprescindible un sistema de quotes que reintegri els pobles originaris i les ètnies desplaçades de l'espai de decisió arrabassat. Demano perdó pels actes d'alguns creients que van contribuir de manera directa o indirecta als processos de dominació política i territorial de diversos pobles d'Amèrica i d'Àfrica. També demano pels errors o les omissions que en el present s'hagin pogut produir o s'estiguin produint. Papa Francesc. Gràcies. Moltes gràcies. Aquest tema, hi ha unes quantes agendes per un preu extremadament mòdic de 5 euros.